Olá, galera, beleza? Hoje eu vou estar reagindo. Tipo, tente não rir, galera. Tente não rir. Finalmente voltou essa série e hoje eu vou estar fazendo um tente não rir com um episódio de Monstro Bolso ou Mega Rubi. Então, vamos lá. Meu nome é Bert, bem-vindo. Você é um menino ou uma menina? Vai logo, ninguém aguenta esse começo de Pokémon. Realmente. Protagonista, chegou o dia de você. Já posso ir embora? Passou a mão no coração. Seu pai vai ficar tão orgulhoso de você. Eu tenho pai nesse Pokémon? Sim, ele é um líder de ginásio e a gente se mudou pra Hoenn pra ficar mais fácil cobrar a pensão dele. Nossa, tá, eu cobrar a pensão dele. Mas antes, tem algum Pokémon inicial nessa casa? Ah, desculpa a invasão domiciliar. Que foi? Pô, já aí, eu sou o protagonista. Foi. Tudo bem, eu sou a Mei, a sua rival. Eu posso te chamar de babaca? Não. Mas sobre o Pokémon inicial, você pode perguntar pro meu pai, que é o professor do jogo. Socorro! Eu estou sendo atacado por uma besta feroz! Pokémon! Pokémon! Tira esse cachorro daqui! Espera! O quê? O que é um cachorro? O que é um cachorro? Como assim o que é um cachorro? Entendi a piada. Olha, você pode pegar um dos Pokémons e me ajudar. Que malha que coisa mais fofa. Você não vai pensar em outro inicial, não? Eu se me pego tudo no crise. É bom, hein, mano? Oi, moleque, inicial. Muito bom, hein, Valeu pelo Mudkip. Tchau. Para chegar em Petalburg, vire à esquerda. Em seguida, em 300 metros, como que eu peguei isso aqui mesmo? Eu trouxe pra você. Meu pai não te entregou porque ele foi morto por uma putiena. Rapaz, ninguém fez nada pra ajudar ele, não? Não. Bora fazer a primeira luta de rival? Bora! Mudkip, usa investida uma vez a mais que ele! Mudkip! Se tivesse isso no jogo... Pô, gostei de transição de cena assim. Pô, filhão, o que você tá falando? Olha, eu vou passar só mais dessa vez. Galera, só vou te dizer uma coisa. Pra quem ainda não assistiu o canal Egini Lobo, eu vou estar deixando 3 vídeos na descrição. Não, 3 links. Um, o do canal dele. Segundo, desse vídeo que eu vou estar reagindo. E o próximo vai ser esse aqui, o Monstro Bolso, episódio Delta. Que eu vou estar reagindo daqui a uns 10 dias ou uma semana. Mas por aí. Pensão! A sua mãe também? Pensão! Então eu pago. Só se você pegar 4 insígnias e depois vencer numa batalha. Pimenta! Falou! Antes, filhão! Aqui, quebra um galho aí e faz o tutorial de pegar Pokémon com esse moleque aqui, ó. Oi, meu nome é Wally e eu quero ser um... Outro, bicho, vamos logo. Ó, Pokémon, Pokébola, Pokébola no Pokémon. Entendi. Aquilo é um Pokémon? Parabéns, tchau. Agora eu pego a Pokébola e... Nossa, protagonista! Olha, não aconteceu isso aí, menino! Protagonista? Morreu. Seja bem-vindo ao 50º ginásio de pedra da franquia. Ah, vai te sacanagem, velho. Parabéns, você pode me desafiar. Eu não jogo... Política nova dos jogos. Se você... Última vez, tá? Os jogos que eu já joguei de Pokémon foram apenas o Fire Red, o Leaf Green, o Esmeralda, o Ruby, o Diamond e o White. E o Black, quer dizer, que o White. Sem Pokédia. Ainda não joguei nem o Sol, o Earth Gold, nem o Sol Silver, nem vou jogar. A qual de grama não ia ter como entrar no ginásio. Como é? É um recurso pra jogadores novos. Tu tá querendo colocar regra em que Pokémon eu uso? Não, tudo bem. Eu venho te enfrentar com esse Pokémon de água. Só espera fazer um negócio rapidinho. Parabéns, seu Swampert evoluiu ao nível 100. Swampa! Swampert, olha com raiva pra aquele ginásio e solta o golpe de água mais forte que você tiver. Swampa! Vai matando todo mundo. Onde é que eu tô? Você está em Tilford, a cidade do ginásio na qual eu sou líder. Seu líder, então? Qual tipo de ginásio? Lutador. Lutador? Meu, vou usar essa coisinha do tipo fada que eu peguei no screen. Ele roubou o bichinho. Tipo fada? Não existe tipo fada. Bem-vindo à sexta geração. Haltis, meu bebê, dá uma olhada do tipo fada na direção dele. Meu Deus do céu! Me rendo! Essas pinturas rupestres são tão misteriosas. O que você acha que elas significam?
Eu acho que na pré-história já tinha gente cansada de canto. Interessante. Ah, perdão. Meu nome é Steven Pedra e eu certamente não sou importante pra trama. E aí, eu não sou protagonista e eu realmente preciso achar um Pokémon pra entupir. Oi, Meryuzinho, que bonitinho. Faz um favor pro seu novo dono. Abre a boca, bem. Grandão. Pô, Meryl, tô bacana essa história aqui. Pera aí que nós já resolvemos isso. Não, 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 não. Talvez. Não, não, não. Ai, eita, que Pokémon é esse? Ele é Miau. Ele é um gato, é de outra região e consegue falar. Olha o que tá no negócio do Visão, velho. Mano, é a Xuxa, meu. Eu me pergunto que tipo de voz ele tem. Achem que eu sou o gato de Cantunha! E eu já me arrependi de perguntar. Uau! Eu não sabia que o oceano era feito de água. Não se preocupe em aprender isso, garoto. Pois assim que eu, o grande Maxi, obtiver sucesso em meus planos, não haverão mais oceanos para serem feitos de água. Moço, você tá ligado que eu chutei a bunda dos seus capangas com miau? Ai, meus magnetão. Foi mal, chefe. Ai, meus magnetão. E qual o motivo genial por trás de querer secar os oceanos? Um motivo bem simples. Eu irei secar os oceanos para provar de uma vez por todas que a Terra é plana. Olha pra como a gente conversa. Você vê a curvatura no mar de Hoenn? Eu tô indo embora, tchau. Protagonista, vamos lá. Não tá fim. Protagonista, sai daqui que eu nem te conheço. Tá. E você, tio? Qual tipo do seu ginásio? Ha, ha, ha! Meu ginásio é do tipo elétrico! Ok, a próxima cidade é lá pra cima. Ela deve ser aqui perto. Eu não vou passar no centro Pokémon, não. Vamos! Eu nunca mais quero ver um treinador de Pokémon na vida! Senhor, eu não me importo. Eu tinha vindo até a última cidade sem lutar com um treinador de Pokémon. Mas você sabe a distância de Mobile pra cá? Três rotas. E nessas três rotas eu vi meio mundo querendo lutar comigo sem um centro pra curar os Pokémon. Senhor, se retira da fila, por favor. E tinha uma casinha pra curar os pokémons na rota 111. Tinha? É, quer dizer, eu não te perguntei! Pô, sai da fila, Catalho. Que enrolação, vai no SUS esperar a remake de Sinnoh. Calma, tio! Eu tô saindo. Agora que eu tô com os pokémons curados, eu vou descansar um pouco. Fora da main quest! Socorro! Eles roubaram meu TCC sobre meteoritos. Oh, você sabe o que é uma bibliografia? Isso daí não é Pokémon de Nova, não? Eu odeio minha vida. E você é quem? Eu sou Arte, o líder do Team Aqua. O seu plano é do mais sensato, pelo menos? Nós vamos... Pronto, galera. Vou reagir até aqui, só... Outro vídeo eu vou estar reagindo mais. Então, falou.